Tio Chico, boa noite. Nobel aqui, falando Oi, de Nobel. Ilhéus, Bahia. Fala, lindão. Eu tenho observado muito nesse mercado de motos, graças ao que você vem passando de conteúdo pra gente, os segmentos de moto Street Premium. Antigamente você só tinha CG, Factor, Fazer, com quase nada de suspensão, de segmento de moto Premium, aquele pneu simples, de baixo valor agregado. E aí você vem no, no, na crescente no segmento de motos prêmios. Aí você vê a DR-160, você veio a Fazer agora 150, no modelo mais prêmio um pouquinho, você tem a Pulsar 160. Então você acha que o mercado vai vir a ter esse segmento de moto street de pouco valor agregado, a street simples e a street premium dentro de marcas? E você acha que a Bajaj também, junto com a Honda, vai também a Bajaj ter uma street mais simples e a Honda chegar a ter uma street mais premium? Por exemplo, botar a CG Titan, que é a mais cara deles, uma moto street premium, seguindo a linha da DR-160 e da nova Fazer 150? Nhoba, um beijo para você. E, cara, eu fico tão triste de ouvir isso. Não por você em si, mas eu fico triste porque o Nhoba, ele acaba sendo. Ele acaba representando o pensamento do brasileiro comum, né? Eu não tô fazendo a crítica a você, tá, Nhoba? Mas é muito triste ouvir isso, cara. Eu que analiso o mercado, eu que vejo o mercado de motos e quanto a gente tem um mercado péssimo. Um mercado fraco quando se fala em qualidade de motos, em motos com valor agregado, motos com tecnologia, motos com segurança. Então, olha a visão, e aí com todo o respeito ao Niobel, tá, gente? Não é uma crítica ao Niobel, mas é uma visão geral, genérica, de todo mundo, tá? O Niobel chama motos que são motos comuns na Índia, na Ásia em geral, de premium. Premium. FZ15 Premium. Porque tem um pneu 140 atrás. E, repito, não é uma crítica ao Niobel, mas é uma análise que eu estou fazendo da visão geral do brasileiro. O brasileiro enxerga isso como moto premium. Aí ele fala da DR-160, porque tem uma suspensão invertida, porque tem um painel, um acabamento muito bom. Não é premium. De longe é moto premium. Não é premium. Primeiro, ela não tem ABS. Nenhuma dessas que você citou, com exceção da FZ15, tem ABS. E ainda assim a FZ15 tem ABS só na dianteira. Isso é ser moto premium? Não é, cara. Isso é moto chulé. Entendeu? Lá na Índia, os caras já têm suspensão invertida, já tem conexão Bluetooth. Tem tudo, cara. Moto chulé lá na Índia, tá? E aí, vamos lá, vamos fazer um exercício. Lembra que eu sempre falo para vocês, vamos fazer aquele exercício mental. Fecha os olhos. Eu tenho até que botar uma musiquinha aqui. Eu vou botar uma música para vocês terem. Para vocês virem e pensarem junto comigo quando a gente pensa em Índia, tá? Eu vou catar aqui uma música legal para vocês pensarem. A gente vai pensar em Índia juntos, porque geralmente o brasileiro ele se acha soda, né? Brasileiro é soda pra caramba. A gente tem. O nosso país é maravilhoso, a gente é esperto. A gente tem um país melhor do que os indianos, a gente bota pra lascar. Pô, velho, a gente tem um país maravilhoso. Então, dane-se a Índia. A Índia tem o quê? Tem corpo flutuando lá no Rio Ganges. Lá os caras estão. Então vamos lá, vamos pensar aqui. Bora lá comigo, vamos lá. Bora lá. Pensa comigo, hein? Fecha o olho. Fecha o olho. Fecha o olho comigo, bora. Pensa na Índia. Pensa junto comigo na Índia. O corpo boiando no Ganges, hein? A vaca passando no meio da rua. Na frente dos tuk-tuk lá. Os tuk-tuk estão lá passando. O tiozinho passando lá, fazendo com a mão lá, mexendo naquela panela, com aquela algo que tem lá dentro que você não sabe nem o que é. E ele tá lá passando a mão lá na panela, e ele pega a mão, passa em alguma coisa que você não sabe o que é, e ele dá. E você paga por isso. E o corpo,
boia, corpo de alguém morto boiando, passando pelo Ganges. E a vaca passando lá na encruzilhada, cheia de tuk-tuk. E uma Royal Enfield passando. Aí passa uma Hero. Passa um monte de moto que você nunca viu na vida. E ninguém deixa de buzinar. Aquele buzinaço todo. Cadê o semáforo? Não existe. Não tem semáforo. Fecha o olho, miséria. Pensa comigo. Essa é a Índia. Aí você vê um monte de gente, mais de 1 bilhão de pessoas. Os povos tudo junto lá. Isso, tá vendo? Pensou comigo, miséria? Agora, chega. Parou! Agora vamos voltar pro Brasil. Brasil, eita, é nós. O melhor povo do mundo. Voltou pra realidade, pronto. Rapaz, os caras da Índia têm moto melhor do que a nossa. Os caras têm moto melhor do que a nossa. Aí vem o meu querido Nióbel, que é baiano, meu conterrâneo, e ele pensa o seguinte: ah, moto premium. MT-15 é moto premium, porque tem pneu 140 atrás, tem ABS na roda dianteira, tem o painel completo, né? Aí ele pensa, pô, DR-160, freio CBS, que é um enjambro, é uma gambiarra, que as montadoras de motos do Brasil, elas fizeram para gastar menos e para matar mais gente, porque morre gente com o CBS, né? Não é igual ao ABS. Tudo para economizar. E a gente fica criticando a vaca que passa lá no meio dos tuk-tuk lá da Índia, hein? O tiozinho que tá mexendo lá no balde, que você não sabe o que que é, ele bota lá e você come e paga por isso. Você acha que a gente é melhor do que os caras? Lá eles têm moto melhor do que a gente. A CB300F já tem conectividade Bluetooth, tem suspensão invertida, tudo bem que é inferior à nossa, tá? A nossa CB300F, a suspensão é melhor. Mas tem mapa de potência. A gente não tem mapa de potência na nossa CB300F. Não temos. Hã? Vocês entendem? Então, o que pra gente é moto premium, lá pros indianos... Lembra do indiano, o tiozinho que mexe lá no balde, a vaca passando no meio, os tuk-tuk lá, não tem semáforo, todo mundo buzinando lá. Então, é isso, galera. Nós somos o país mais zerda do mundo quando se fala em motociclismo. Tudo nosso é ó, uma bosta. DR-160 é moto boa, mas não é premium. MT-15 é boa, mas não é premium. E aí qualquer outra moto que você fale de baixa cilindrada aqui não é e não será premium. E a Honda, com a sua CG motor de plástico, Titan 160, Start 160... Sabe, essas bosta, tudo motor de plástico, e a Brosta 160, continuam sem ABS, continuam sem marcador, até de marcha, que tem gente que é raiz, que diz que isso é coisa de Nutella, né? E diz que ABS é a mão, né? ABS é coisa pra Nutella. Não tem ABS, não tem nem mostrador de marcha, e motos que estão há décadas sendo vendidas assim, e dane-se. E o brasileiro, ele, e com todo o respeito de novo ao Nióbel, o brasileiro tem uma visão tão limitada do que é moto boa, que ele acha que esse tipo de moto aí que a gente tá vendo, DR-160, que são boas, mas nunca foram premium. A gente é o país das motos de bosta, das motos herda, da moto do enjambro com o freio CBS, da moto que tem o freio ABS só na dianteira, mesmo sendo a moto street, porque a Yamaha, ela dizia assim, a Crosser, ela só tem freio ABS na dianteira, porque é uma moto trail, para você poder usar o freio traseiro sem ter problemas. Você vê que é uma mentira, porque eles fizeram a mesma coisa na MT-15, botou só o ABS na roda dianteira para economizar. Então, enquanto a gente tiver esse pensamento, né, tupiniquim, jacu, com todo respeito ao Nióbel, mas é um pensamento jacu mesmo, a gente nunca será melhor do que... Fecha o olho de novo. Ó. Do que os caras que tem a vaca passando no meio da rua. Entendeu? A vaca. Lembra? A vaca, ó. Fecha o olho, miséria. A vaca no meio da rua. O tuk-tuk, não tem semáforo, o corpo boiando lá no Ganges, hein? O tiozinho mexendo o balde lá e vende o negócio, você não sabe nem o que é, e você paga e come. Você acha que a gente é melhor do que esses caras? Você acha? Os caras têm moto melhor do que a gente. E a
Brasilzão! Brasileiro é jacu mesmo, velho. Eita. Meu objetivo é perder inscritos. Porque enquanto o brasileiro for jacu, eu vou continuar chamando de jacu.